Oi, tudo bem? Como tá? Fala, rapaziada, aqui é o Manchester. Tu tá no canal Manchester, nem vai ser. O nome do cara tem que ser Manchester, mas tem uma coisa muito errada acontecendo aí. Bom, molecada, eu tô começando mostrando pra vocês aqui o final da guerra, da última guerra, no último vídeo. A gente venceu a Legion, tô mostrando aqui o tempo, que eu não mostrei o total, foi 7.178 e 15-3 no total. Passando também ali os MVPs, o Brabo Demais, Ganin e o Doleste, que também deixar aí um salve pro pessoal da Legion. Eu sempre esqueço de falar o nome da aliança adversária no final do vídeo, fica aquela sensação de, pô, cara, não tem nenhum salve, mó educação, né? Mas só mostrando pra vocês aqui, bora pro vídeo de hoje. Já vamos começar aqui. Hoje a gente tá enfrentando a aliança Estela Deus. A aliança chinesa tem nome de cerveja, é muito confuso, muitas confusões. Bom, bora lá, quarto vídeo, né? Quarta AW da temporada 30, XK9 contra a Estela Deus. E a Estela Deus, salvo engano, tava acima da gente no ranking, né? Quando começou a W, então era muito importante a gente manter as vitórias, manter o ritmo aí. Nós viemos de 3 vitórias pra gente continuar subindo. E hoje, cara, tô trazendo a Ghost e é isso. Caraca, é culpa dos oficiais, eles que inventaram esse negócio aí, sacanagem. Bom, tô trazendo a Ghost e vamos lá, caras. Eu tô encantado, cara, eu tô cada vez mais animado jogando aqui pela XK9, é impressionível. Bom, não pisca muito não pra tu não perder as lutas de Ghost. Entrei com uma barra de poder aqui, vamos lá, 2 hits no phase, no hit, médio. O que eu preciso aqui chegar no meu especial 2, vocês já estão ligados, ela vai dar 2 hits, chega no especial 2, acabou, é isso. Vou ciclar para um especial 3, vou conseguir soltar o especial 3 antes de tomar o coice, então 20 segundos de luta. Olha os hacks de tempo aí. Ai, meu Deus, pega eles. Bom, bônus full, luta bem tranquilo. Aqui no tier 1 eu tô dividindo linha com o Augusto vai fazer aquele arma X ali. E nesse momento aqui, enquanto a gente tá se falando, ele tá fazendo ali no vídeo, tá? Isso aqui é uma gravação, pra você não ficar meio perdido. Feito. Vou na sequência ali, vou fazer um mordo ali no Mestre das Misturas, é um mordo R3. E consegui fazer com um boost só de uma barra de poder. Basicamente aqui é a mesma estratégia, né, de Ghost. O que eu preciso fazer é chegar no meu especial 2. Então vou dar 2 hits, vou dar um hit, né, vou tomar 2 hits no intangível da Ghost. Agora eu vou só tomar um cuidado aqui, porque eu não queria que ele ficasse muito defensivo na hora que eu soltasse os especiais 2. Então, feito isso, chegou no especial 2, fecha a defesa para ele vir para cima, solta o segundo especial 2, vou fechar a defesa de novo para ele vir para cima, e quando ele ameaçou vir para cima, toma 3 especiais 2, toma um E6 aí no peito e fé. Bônus full, lutas bem tranquilinhas de Ghost, bem rapidinho, né? Lutas bem tranquilinhas. E bora lá, vamos para a parte final aqui. Agora vamos rushar mesmo aí para poder fechar o mapa. Isso era por volta de 9 e pouca da noite. E enquanto a gente tá amplificando aqui rapidinho, um adendo aqui, uma parada que dividir com vocês. Cara, essa é a primeira vez que eu jogo de Ghost em grau 1, então tinha assim uma certa expectativa na minha cabeça. E também é a primeira vez que eu vou enfrentar um herói R4 na defesa de Ghost em grau 1, né? Enfim, tinha bastante coisa acontecendo. Bom, temos um corre aqui na L7, o que eu preciso fazer inicialmente é somente dar hits leves para poder remover o campo de pedras. Depois que remover o campo de pedras, filho, especial 2 no peito, já vai me ciclar para outro especial 2, fecha a defesa, mesmo esquema, veio para cima, toma outro especial 2 e acabou a luta. Se ele ficasse vivo, ainda tinha um especial 3 ali para poder assoprar algum restinho, mas nem deu tempo, e na sequência temos um a pouco. Entendeu, rapaziada? Então eu acho que é o primeiro herói R4 que eu vou enfrentar numa defesa. E é a primeira vez que eu jogo de Ghost em grau 1, né? Tem muito tempo que eu não jogo de Ghost em AW. Mas é um herói que eu gosto, só não tinha muita confiança. E o pessoal que tá me dando muita confiança. Então, tava bem felizinho de jogar de Ghost. Bem ansiosinho, bem nervosinho. Mas deu tudo certo, graças a Deus. Bom, há pouquinho aí a gente brinca, toda aqui a gente brinca contra ele. De Ghost, normalmente é o que eu faço. Então, eu tava bem tranquilo com relação a essa luta. É um plus aqui, um salve especial pro Lucas também, que me deu uma super call aí no privado, me ajudou, me deu uma dica ali com relação aos boosts, né? Que eu não tinha muita mão de quanto que eu ia boostar. E deu super certo, a gente vai ter um papo legal. Obrigadão, Lucas, pela força. E vamos lá, pessoal. Essa parte eu achei legal, porque o Daniel fechou na direita e logo em seguida o Sniper vai derrubar o negativo ali na esquerda. E aí, vamos avançar pra parte final aqui. Opa, deu um negocinho ali, hein? Deu um negocinho ali. O que houve ali? Pessoal, na sequência, deu uma pequena bugada no vídeo aí, se eu não cortei vocês vão ver. Bom, na sequência a gente vai agora pra reta final. Tô esperando aqui meus companheiros avançarem, a gente combina esse avanço, né? Então isso aí acho que é um ponto muito positivo aqui dos oficiais, essa organização. Daniel finalizou o Mojo na direita e o Sniper ali, o Marcelo,
finalizou o negativo na esquerda. E bora lá, agora eu vou esperar ali o snap andar até o bispo. Vou colocar pra luta pra ele poder fazer. E vou colocar pra luta do magnato branco. Vou sair e vou esperar pra poder avançar ali. Depois que avançaram do lado esquerdo, eu tinha mais uma luta na direita. E eu ia avançar junto com o Crazy Cat, o louco pelos gatinhos. É, ele mesmo. Tem vídeo dele no canal hoje também. E tem... Cara, caso tu não conheça também, o Crazy Cat tem canal no YouTube, né? Então, enfim, a gente já fala disso. Mas vamos falar agora sobre essa luta aqui. Esse é o primeiro herói R4 que eu vou fazer. O primeiro Doom R4, que é o especial, né? E era um Doom R4 X200 contra uma Ghost. Cara, a Ghost é perfeita pra essa luta aqui. E vamos lá, vamos ver como é que saímos aí. Vamos ver. Bom, no começo da luta ele começa bem defensivo, o que faz eu perder um bom tempo ali, não consegui dar praticamente nenhum hit ali com a Fúria. Coloquei a pra luta do Magneto Branco pra poder me dar uma segurança caso eu precisasse separar ele, como eu acabei precisando. E agora eu vou fechar essa defesa assim pra ele não soltar o especial 1, porque eu não quero que ele ative aquela aura dele, né, e tudo mais. Tô fechando a defesa, não tem problema, que eu posso tomar um hit ou outro na defesa. Esse especial 2, eu sei da destreza dele, até já, em algumas oportunidades eu já fiz aqui, mas não tinha a menor necessidade de eu inventar graça aqui. Agora sim, chegamos no outro especial 2, já ciclamos aí pra praticamente mais um. Vou tomar algum hit no intangível e já vou emendar um especial 2. Bônus full, finalizei aí minha participação, 5 lutinhas, tudo bônus full pra casa, fiquei muito feliz. Mais uma vez, Lucas aí, brigadão. Lucas deu várias dicas aí, ajudou demais. Eu fiquei tão empolgado que eu saí escrevendo, bora... Não, vou falar a palavra no vídeo não, tem criança que assiste. Bom, antes da gente partir para os resultados, eu gosto sempre de trazer outras lutas aqui dos meus amigos aqui da Aliança. Tô trazendo para vocês o Ômega aqui do Burato, quase um Boruto, Naruto, um Burato, contra a Tigre aqui na L1 do Tier 1. Tô trazendo uma lutinha. Eu acredito que a vida tem mais a ver com nós do que apenas comigo, então eu gosto sempre de mostrar outros pontos de vista. Como eu já disse aqui outra vez, rapaziada, a gente tá tentando melhorar essa qualidade aí, a gente tá pra fazer um bem bolado aí pra melhorar esses vídeos, especialmente nos vídeos que a gente recebe, mas tá faltando tempo, bem corridinho, mas vou melhorar isso aí. Bônus full, tô supimpa de supimpa, jogou demais. Na sequência também vou trazer o Sniper, grande Marcelo aqui do G1. Um a pouco R4 só, pouca violência do menino. E eu achei impressionante a estratégia que ele adotou aqui, gostei muito, vou aderir. Essa estratégia eu consigo utilizar. Aqui é na L5, né, então, se eu não me engano, é aquele segundo adversário da L5, que o pesado fica insuperável. E além disso, tem aquele reloginho ali que quando ele gira, você troca barra de poder com ele, né? Então, em especial, é importante você acertar o tempo aqui dos especiais para você poder usar seus especiais sem você acabar tomando especial 3. E agora é o momento da estratégia que eu falei. Certamente o Marcelo pensou assim, cara, quero soltar um especial 3, como que eu faço? Tomo um hit na cara. Adorei, nota 10. Esse é o tipo de player que a gente gosta. Cara que não foge do combate, ele vê o combate e vai para dentro. Tomou aí um hitzinho. Tomou um especial 3, não satisfeito, ele foi pra dentro, soltou um especial 2 na defesa. Você aqui é sniper, rapaz, aqui a gente não foge do perigo não. Finalizou. Jogou legal, correu um riscozinho, como ele mesmo falou, mas jogou legal, trouxe o bônus full, é o que importa. Tô trazendo mais uma aqui do Daniel Brava, aqui na L9 com Kingpin. Volta, acho que normalmente ele vai com Kingpin, patrola tudo, joga demais também. E... lutinha aqui da L9, o Kingpin é uma das melhores opções aqui pra fazer. Já soltou um especial 2, já quase ciclou pra mais um. E já tirou uma boa saúde aqui do Terrax. A luta já tá bem encaminhada. E vamos lá, vamos acompanhar junto. Esses vídeos são legais que eu só passei o olho assim, então estamos assistindo praticamente juntos aqui pela primeira vez. Já vai carregar aí mais pra frente, vai chegar com mais um especial 2. O Terrax vai soltar um especial 2 dele agora. Mas a luta vai ficar o tempo todo controlada ali, nenhum tempo... correu nenhum tipo de risco. E agora, papai, só entregar que já era, já estamos aí na reta final. Tem que tomar um pouquinho de cuidado depois que o Terrax ativa esse campo de pedra, né, para você não ficar tomando hit. Mas tranquilo, tranquilão. Agora a gente tá chegando aí na reta final, faltam só 13% de saúde. Acho que vai pro all-in agora, né, vai pro all-in, especial 2, só entrega, deu tudo certo, bônus full, joga demais. E bom, na sequência eu tô trazendo por último aí, mas não menos importante, o Crazy Cat Person, é ele mesmo.
tô trazendo pra vocês aqui. Ele tem canal no YouTube também, pessoal. É legal porque os vídeos dele são sempre à frente do tempo. O vídeo tá num tempo e a voz dele tá em outro. Mas gente boa demais, tamo junto pra caramba. Cara, essa luta aqui, esqueci de colocar mais 18 no título do vídeo. Só entrega, papai. Esses hackers de tempo são terríveis. Joga demais. Link do canal dele tá na descrição também. Dá uma força pro amigo lá. Tamo junto. E bom, molecada, esses foram os vídeos que eu selecionei aqui pra trazer, pra tentar dar uma experiência divertida pra vocês. Tô mostrando aqui na sequência, a gente acabou finalizando o G1 com 6-1, né? Demos uma morte apenas, tivemos um tempo de 2.355. E parte disso vocês entendem, né? A gente quase, acho que nem tem Quake Play, só tem Ghost pra caraca, tem um porradeiro. Cara, demos 7 mortes, fomos dormir aí com 0-7, porque a gente fechou o mapa inteiro no nosso fuso horário, o pessoal só fechou o mapa no dia seguinte, né? E acordamos e ainda tava 3-7, ainda tava perigoso, mas felizmente o adversário morreu mais do que a gente, muito obrigado. Acabamos vencendo aí, tá só repetindo para vocês verem, acabamos vencendo a Estela Deus. Resultado importante pra gente continuar aí no objetivo da temporada. Só pausar aqui que fica melhor pra gente falar. Pronto, agora sim. Ficamos com um tempo de 7.900, não é o melhor tempo, não é o melhor tempo, nós já tivemos um tempo melhor do que esse, mas um tempo muito bom, e acho que 7 mortes a gente teria, tem espaço para melhorar, contamos aí com o adversário ter morrido mais, o que muito obrigado. E bom, molecada, o vídeo foi esse, no próximo vídeo eu mostro quem foram os MVPs, mostro aí como é o restante das coisas, mas o mais importante é que a vitória já tá matematicamente definida, e o vídeo foi esse. Bom, espero que vocês tenham gostado, se divertido aí, espero que... Cara, é tudo nosso, beleza? Se gostou, se inscreve no canal, fortalece aí pra gente continuar crescendo em tempo. Obrigado, molecada, chegamos a 1.700 inscritos, fiz uma postagem inclusive na comunidade, sou muito agradecido a todo mundo que acompanha o canal, e bora lá, vamos seguir firme aí, valeu? Tamo junto, forte abraço, valeu!